é tão bom. Agora, sem parar até o final, né? Como o Sérgio Maurício, vamos. Quer dizer, eles assim, espero que sem paradas até o final. Agora o nosso a gente vai mesmo sem parar. No capricho, no capricho mesmo, Sérgio Maurício. A gente vai usar pão folha ou 4 tortilhas de trigo, mas as tortilhas grandes. 500 gramas de carne moída. 200 gramas de linguiça. 200 gramas de bacon. 400 gramas de cebola em tirinhas. 100 gramas de pimentão em tirinhas, 100 gramas de tomate fatiado, 400 gramas de batata frita, 200 gramas de mussarela, 100 gramas de molho verde, que eu já vou dizer que molho verde é esse, 100 gramas de ketchup, 10 gramas de páprica, sal e pimenta a gosto. Aí, pro tal do molho verde, a gente vai usar 500 gramas de maionese, 75 gramas de folha de aipo, que é o salsão, 25 gramas de salsa picada, 2 dentes de alho, 5 gramas de orégano, 25 ml de vinagre, 25 gramas de açúcar e 2 gramas de sal. Só isso. Isso. O bacon, para fazer esse tormento nisso aqui... É muito fácil fazer isso aí. Fazer esse tormento, porque quem resiste a esse negócio, não tá? Então, Kátia, eu vou começar botando... O bequinho. Umas fatias de bacon. Eu vou levar aí as coisinhas pra você. O bequinho já vai pra aí. Isso. A linguiça. Tá. Posso usar qualquer linguiça também, né? Pode usar qualquer linguiça. Pode ser defumada ou não. Essa aqui é fresca. Mas eu podia estar usando qualquer linguiça, linguiça de churrasco, qualquer linguiça que a gente tem ali disponível naquele momento para fazer, vai ficar ótimo, tá? Se não tem a chapa, faz na frigideira do mesmo jeito, né? Frigideira. Tá bom. Eu fiz lá, né, na retaguarda, lá atrás. Lá na cozinha já foi? Exatamente, fiz na frigideira porque eu não tinha uma chapa dessa lá. Bom. E você vê que o resultado é maravilhoso, tudo igual. Então, eu vou começar grelhando o bacon, a linguiça. Eu olho para você enquanto você faz o molho agora. Ah, você vai deixar tudo assim? É. Eu ia virar tão bonitinha uma. Depois tu vai misturando tudo. Aqui dá pra pôr a carne, não? Vou pôr a carne. Tá. Quer ir colocando pra mim? Eu vou. Cadê carne? A carne? Tá aqui, eu já deixei aqui pra você. Então pode colocar a carne. E a gente já joga em cima da carne um temperinho, né? Sal. Tá bonita essa carne, hein? Tá, né? Puxa vida. Um pouquinho de páprica. Sal e páprica. Páprica defumada? Eu tô usando a comum, páprica doce, mas... Ah, quem quiser um pouquinho mais de picante pode usar páprica picante. Né? Quem quiser aquele saborzinho mais de churrasco defumado... Nem pode. Pode. Ok. Agora vamos ao molho. Bom, o molho é bem fácil de fazer. Molho bom pra quem trabalha com hambúrguer, trabalha com sanduíche pra ganhar dinheiro, tá? Porque esse molho é delicioso. Muitas vezes você come, né? Fica pedindo mais daquele molinho verde. E ele é tão fácil de fazer. Então, e ele não é enjoativo, né? Nada. Então, olha só, vou começando botando o aipo, a salsa, o dente de alho, tá? Tudo vai no liquidificador, direto assim. Tudo de uma vez. Orégano, vinagre, é importante, tá, Kátia? Você botar vinagre nessa receita por dois motivos. Uma, por sabor, pra trazer um pouco de acidez pro molho. E segundo, pra você dar mais longevidade pra ele. O vinagre vai ajudar a conservar. Exatamente, vai ajudar a conservar esse molho. Então, em vez dele ter uma validade de um dia, dois dias, ele vai ficar com uma semana bem. Dura tudo isso? Dura, na geladeira, tá? Sim, claro que é milagre, né? O açúcar. Tá. E a maionese, por último. A maionese, posso usar maionese caseira, maionese com Pode. Aí vai muito do gosto de cada um. Tá. Mas pode usar outras maioneses, sim. Também. Sem dúvida. Eu gosto de maionese de leite, porque não vai ovo cru. Ah, gente, estão fazendo esse lanche gigante, é um burrito misto imenso. É mega. É mega blaster. Posso bater? Pode. Vou fazer um barulho, hein? Vai lá. E você faz o tamanho da tua fome, não é? Que a nossa fome é grande, é muita. Acho que ficou preso... Quer a colherzinha? Quer. Ficou preso o salsão, o talinho dele, né? Olha só como... Aqui... Nossa, que cheiro bom. A gente já tá com a carne, ó, já ficando bonitona, hein?
Já tá ficando bonitona? Com a páprica, né? Nossa senhora! Então que agora tem que entrar mais dois ingredientes super importantes aí, hein? O quê? Cebola. Que vai uma quantidade enorme de cebola. Posso botar? Pode, pode. E aí, eu vou te auxiliar. E aí é um dos segredos do lanche, tá? Pra dar aquela barateada no custo do lanche, a gente vai botar bastante cebola e vai refogar bastante cebola com essa Mas carne. Mas eu misturo ela já com a carne ou deixo ela fritando pode, do lado? Pode ir refogando ela com a carne. Ah, já misturo tudo. Isso. Nossa, e o pimentão. Tá bom, hein? Tem gente que não gosta de pimentão, eu gosto. Ah, eu adoro pimentão. Aí eu vou fazer assim, ó. Igual eu vejo os chapeiros fazendo. Com mais habilidades do que eu, né, Mas... de nada, Cátia. Ó. O bequinho ainda não entra, né? Pode misturar tudo bequinho? Junto. E a linguiça também, pode ir refogando tudo junto ao mesmo tempo. Mas corta ela não, né? Não, deixa ela inteirinha, vai ficar mais bonita no sanduíche. Assim, eu só tô com uma linguiçinha fatiada aqui na geladeira, tal. Não deixa de fazer por causa disso. Ah, usa ela, né? Usa ela. Mas o ideal é que ela esteja inteira para ela ficar bonita no corte. Lembra quando você cortou o sanduíche? Lembro, ficou linda. Ficou linda? Cara, porque eu botei ela inteirinha ali. Mas você sabe que eu achei legal essa sua dica? Não é só porque vai render mais a carne. Mas a carne vai ficar ultra saborosa com tanto tempero desse jeito. Agora foi, ó. A carne vai ficar ultra saborosa, né? Com esse tantão de tempero. Então, é o segredo do sanduíche, tá? É a mistura de todos esses sabores maravilhosos que estão aí. Que vai dar. Você não tem chapa em casa, faz na frigideira, mas faz desse jeito também, entendeu? Olha, é exatamente desse jeito, tá? Você pode fazer exatamente desse jeito. Ah, que cheiro. Agora, imagina você que trabalha com um lanche. Aquele na rua, ou então na lanchonete, no seu bar. Você na chapa, fazendo isso na frente dos clientes. Pelo Quantos amor de Deus. Lanches desses você vai conseguir vender? Você vai vender assim, ó. A pessoa passar um quilômetro e vai assim, ó. Parece aquelas castanhas O cheiro aqui no estúdio tá absurdo. Aquelas castanhas pralinê que tem em shopping, aeroporto. Nossa. Cara, aquele negócio é quilômetro, você sente o cheiro. Aquilo é maldade, eles fazem aquilo de maldade. É uma delícia, né? Olha isso. Olha, tá bonito, hein? Ó. Tá lindo. Tá lindíssimo. E isso... a carne já tá bem cozidinha. A linguiça? A carne toda. Ah, tá, ó. Quer ver o que você acha? Vê se você acha que tá... Tem que pegar mais um pouquinho. Tem, mais um pouquinho, né? Então, quando você segura mais um pouquinho, aí eu vou ali, uma coisa de um minuto. Promete. Nem isso eu volto. Peraí. Olha, quem aí já perdeu o assunto do momento e virou plano? Prontíssimo! Falei que era rápido. Nossa, que cheiro bom, hein? Tá ótimo, tá lindo. Como você inventou isso, homem? Bom, gordice, né? Gordice. É, assim que a gente... Vou provar. Deixa eu ver essa carninha como tá, se ela tá boa. Tenho certeza que tá ótima. Eu não tenho certeza até que eu tenho certeza. É ou não? Tá ótima. Tá ótima. Kátia, agora a gente vai começar a preparar o pão. Suculento, hein? Bonito, gostoso, né? Que delícia! Por isso aquele caldinho, lembra? Escorreu um caldinho, né? Então vou começar a preparar... Montar o lanche. O pão, pra gente poder montar o lanche. Agora, tem um segredinho aqui, porque eu fiz esses. Eu fiz com pão folha, tá? Eu adoro pão folha. Isso aqui é pão folha. Pão folha é descendência árabe, né? Nossa, isso é uma delícia. Esse pãozão fininho. Tem vários aqui. E ele fica. E é fácil de achar em. Empório árabe, isso. Ou então os supermercados lá junto com os pães, tem pão sírio. Só que eu quero fazer hoje um gigantesco. Aqui é o que é gigantesco. É o dobro do tamanho desse aí. Tu vai pôr aonde? Aqui mesmo. Minha frente. Quero. Você vai montar dois. Pô, e olha só. Tem uma engenharia, tá? Pra você montar dois aqui. Não é assim, não. Deixa eu guardar lá porque foi isso. Ele se supera cada dia. É, porque a gente vai fazendo teste. Aí como é que eu vou enrolar? Isso aqui já quer que desligue, porque vai esturricar, ó. Você acha que não? Vou abaixar um pouquinho a temperatura. Pode. É, porque tá. E aí a gente deixa ela espalhadinha aí que ela vai ficando bem sequinha. Tá. Bom. Olha só o que eu vou fazer com o pão, tá? Deixa eu ver. Ó, vou fazer dois cortes nele. Um aqui. Assim. E outro aqui. Tá fazendo tipo um origami no lanche? Assim. É. Ele vai fazer uma pence no pão folha. E a mesma coisa no outro pão. Ai, meu Deus. Vou fazer o cortezinho aqui. Por isso que a Karine disse que você é ligado 220. Embora você diga que não.
Ah, eu sou tranquilo. É. Olha lá, Kátia. Então, olha, ó, o que eu vou fazer? Eu vou encaixar um esses cortes. Aí, viu? Um no outro. Porque olha aí, quando a gente enrolar, não fica escapulindo. Exatamente. Então, eu quis fazer um pão grandão. Eu encaixei um corte no outro. Porque o pão folha já é pequeno. É. É. Só que não. Só que não, exatamente. E aí, eu consegui fazer o mega pão folha. Começaremos. Vamos começar montando aqui o sanduíche. Mas com o quê, né? Salsicha. As linguiçinhas? Quantas? Todas. Fala pra mim. Todas? É claro, você não vai fazer um montão. Esse lanche é familiar. Você acha que todas são demais? Acho que vai ficar um pouquinho mais, mas umas seis, eu acho que tá. Então deixa por depois o outro, as outras a gente come amanhã com arroz e feijão. Tamanho. Seis. Vai ficar bom com arroz e feijão, hein? Agora, queijo, né? Queijinho, porque... Sempre precisamos de queijo. A gente merece. E não é queijo pouco. Assim, mussarela ralada, ela derrete rapidinho, né? Rapidinho. Agora. Tomate. Eu tenho que ter um pouco de salada. Tem gente que não gosta. Eu acho eu que combina. Eu gosto de tomate, sabia? Eu gosto, sabia? É, tem gente que não come hambúrguer com salada. Eu como. Ah, deixa eu provar esse seu molho verde pra ver se tá igual da mesa lá. Com a batatinha frita. Tá igualzinho. Esse molho é bom. Um churrasco pode servir, não pode? Pode. Combina com qualquer tipo de carne. Muito bom. Ele é maravilhoso. Bom, já botamos queijo, botamos tomate, a linguiça. E agora vai essa carne refogada com a cebola. Deixa eu tirar. Esses pedaços de agora bacon. Agora a carninha é com bacon. Com bacon, ó. Lá vai. Meu Deus. Olha isso. Senhor, hein? Como que você vai fechar isso? Você precisa de um barbante pra amarrar? Não é nada, a gente dobra. Pelo amor de Deus. Mas não acabou. Não, agora porque tem ainda o molhinho. Um pouquinho de molho verde. Molho é gostoso, hein, gente? É, eu boto dentro molho, do sanduíche é e também sempre sirvo a parte. Ah, pro sim. Pessoal dar uma chuchada. Tem que dar aquela chuchada. E ketchup no lanche também é gostoso. Também. Completo. Como que a gente amarra esse negócio, hein? Vamos lá. Olha só, preciso de mãos. E as batatinhas fritas, você esqueceu? Esqueci. Puxa, Maria. Meu Deus. Vamos botar a batata. Nossa, como é que é a batata frita? Ah, oh, meu Deus do céu. Ai. Olha. Ah, por isso quando a gente vê as camadinhas, porque você exatamente. Põe assim. Exatamente. Eu achei que você colocasse um do lado e um do outro. Não, joga. Eu achei que precisava pôr mais um pão folha por cima. Vamos lá, falta aquele tatatatã, bebê. Tá lá. Ai, ai. Então vamos começar. Sempre. Dobrando as laterais pra cima. Tá. Tá? Aí aqui segurei. Dá aquela compactadinha básica. Aí, ó, as minhas mãos continuam aqui. E aí eu vou começar a enrolar. Ixi. Vou enrolar. Olha. Vou enrolar. Ei, faz um pouquinho, mas ficou bonito. Não. É porque a gente pôs coisa demais. Não, mas mais, nada que mais uma folhinha não funciona. Nada que mais uma folhinha a gente a terminar o serviço. Olá. Vamos fazer esse serviço bonito. Puxa pra mim. Então agora vai. Vai agora enrola ela junto com a outra. É bom que a gente faz ao vivo, né? Isso. Se acontecer em casa, a gente já sabe o que fazer, olha lá. Pronto. Olha lá o lanche magnânimo. A gente podia pôr ele lanche aqui pra esquentar? Pode esquentar. E sabe o que é bom? Não. Ele dá uma seladinha. É, dá aquela tostadinha. Quando a gente coloca. E tá vendo esse caldinho da carne aqui? Vai dar uma coloração nele. Aí vai ficar bom, hein? Aham. Uhum.